Fala qual foi, sejam bem-vindos ao meu canal e aqui que eu falo de tudo. Bom pessoal, voltando, pensavam que não ia gravar mais Undertale? Vocês pensaram que eu não ia gravar mais Undertale? Eu tô gravando Undertale sim, eu tô gravando Undertale porque eu posso, eu tô gravando porque eu quero e foda-se. Vamos lá, eu nem lembro onde que eu parei, cadê? Tá, vamos! Eita, vamos lá, vamos lá. Caralho! Rápido, né? Ué? O cara... Sanzinho. Putz! Beleza. Eu quero hambúrguer. Caraca, mano, o doguinho ali. Ah, legal, porra. Ele é bacana. Claro que ele é legal. É sério? Oh, queria eu poder andar fantasiado por aí. Quem dera. Tipo? É, é verdade. Ah! Bom, isso eu não faço não. Ai, meu. Peraí, só me deram um hambúrguer. Claro, claro. Filho da puta, foi ele, né? O que que ele tá fazendo ali? Putz! Entendo, entendo. Oh, até contar a historinha do irmãozinho dele, irmão. Manda aí, manda aí. O que que aconteceu? Acho que já, dá. Eu já vi ela, então. Não. Como assim? Como assim? Como assim? Vou repetir. Claro. Ele falou de jeito meio despreocupado, só. Pá, mas acho. Nossa. O filho da mãe, né? Tá, eu pago. Caraca, mano. É sério, eu nem sabia se eu tinha dinheiro, mas beleza. Ah, filho da mãe. E você? Doguinho! What the fuck? Tá, esse é outro dog. Nossa, mano. Aposto que ele deve ganhar e perder muito. De novo. Ah, vamos embora daqui. Onde que eu tô, gente? Eu não sei onde que eu tô, mas eu vou andando de qualquer jeito. Pra esse lado aqui mesmo, foda-se. Biblioteca, eu não quero ir biblioteca não. É papel! Claro! Tá, manda aí, manda aí. Manda, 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 vamos lá.
cadê? What the fuck? Tá, tamo na casa do papel. Que é aquilo, velho? Não, não quero dar um... Não quero dar uma olhada, não. Tá, vamos olhar aqui, que é do Sans... Acho que é... Não, aqui é do Papyrus. Acertei, aí, ó. Tá, vamos entrar. Olha só, mano, que maneiro o quarto dele. Provavelmente. Boa teoria, mano. Oh, manja, hein? Não conheço. Que? O maluco roubou o Papai Noel? Ah, muito boa. E aqui? Dois de moço. Quem será? Eu não sei quem. Isso aqui é o quê? O Sims? É, bastante. Mas foi ontem. Peraí, não foi? E aqui o quê? Então vamos olhar. É, menino organizado, vamos vazar aqui. E aqui. Ossos, beleza. E aqui. A quarta do Sans, mano, é um inferno, beleza. O que é isso, videogamezinho? Entendo. What the fuck? A cozinha. Caralho, mano, o tamanho da pia, eu nem sabia que era pia. Uau, cara, tem um doguinho. Oh, puta merda. Meu. Caralho, meia sombra. Que tá acontecendo aqui? Que é isso? Dá isso aqui para relatar. Ih, caralho!
Que é esse, Undyne? Não tem ninguém aqui não, bicho. Aqui só tem mato. Isso aí, valeu. Caralho, velho. Tá, o bicho foi embora. Beleza? Vou embora daqui também. Que é você? Que... Como assim? Caralho, mano, o bicho caiu de cara. Tá, vamos salvar aqui? Certamente vem merda aí. Ah lá. Que? Como eu consegui esse número? Putz! Eu tô usando ou não tô? Vou falar que eu não tô usando não. Valeu, obrigado. Eu não tô usando bandana nenhuma, eu acho que eu não tô. Que é isso aqui? Isso? Tá, essas flores aqui não fazem. Ih! Calma, sai daqui. Opa! Opa! Opa, opa, opa! Sai daqui! Ô louro, mano! Eu sou obrigado a lutar contra ele? Tá, vamos lá, vamos lá. Vou dar o melhor de mim. Agir. Lávaro. Vamos fazer uma piada. Vamos lavar. Tá, vamos lá. Ai, morri. Puta merda, sou muito burro. Foi mal, gente, desculpe. De novo contra o Lavaro. Vamos lá. Vamos agir, vamos lavar. Temos que pegar os coraçãozinhos verdes. Vamos lá. Verde é limpo, então vamos. Opa, opa, opa. Mano, eu tô me esquivando dos verdes. Não, eu tenho que pegar os verdes. Vai, pega os verdes. Eu tenho que trocar meus equipamentos também, velho. Porra. Tá, já tô limpo aí. Boa. Só tinha que pegar o verde ali e pronto. Beleza. Vamos lá. Tá, vamos olhar o tele... Nossa, que massa. Checar parede. Ah. Eu tenho que checar a parede. Uhul. Tá, beleza. Que é isso? Que é isso aqui? Não, uou, uou, me leva de volta. Tá, eu vou de volta não, vamos continuar andando pelo caminho. Ih, caralho, mais coisa preta aqui. Ai, que é isso? Caralho, eu tô pronto pra isso não. Corra. Filho de Kenga! Filho de Kenga! Porta de arma! Ui! Ui! Ah, eu fugi de você, otário! Eita, fugi porra nenhuma! Fugi minha rolinha! Ui! Mano, nem eu sei onde é que eu tô, bicho! Caralho, mas que bicho OP! Cadê você? Tô escondido no mato! Caralho, mas que cara... caracolho é essa? Au! O que, que ele fez? Meu pai vai bater no menininho. Colocou de volta. Nossa, mano. Que desagradável. Eu vou embora. O que, que tem aqui? Nada. Cadê? O que aconteceu agora? Porra! Esse cara... Nossa, mas esse cara se borracha no chão, velho. Que é isso aqui? Beleza.
Algum dia. Bom, pessoal, esse vídeo vai terminando por aqui. Eu não sei se ele foi logo curto. Eu sei que eu vou editar bastante, já que eu fiz muita cagada. Se você curtiu, se inscreva no canal. Like aí se você gostou. Compartilhe com os amigos pra me ajudar. E valeu, até o próximo vídeo. Eu vou continuar fazendo gameplay tanto de Yu-Gi-Oh! Entre outros jogos. Logo, logo, Happy Feel. Agora, meu Deus.